pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Quem está falando aqui é a Lidiana de Oliveira do Ateliê Doce. Se vocês ainda não conhecem aqui o nosso canal, sejam muito bem-vindos. Já aperta aí o, o botãozinho aí do inscreva-se e participe aqui do nosso canal, aqui tem um vídeo aqui todo dia, todo dia tem decoração de bolo que eu tenho certeza que você vai amar, tá bom? Então, gente, esse bolo é um bolo de 25 centímetros por 10 de altura. O recheio é recheio de brigadeiro de morango. E eu tô passando aí a ganache, né? Tô fazendo aí uma blindagenzinha aí na lateral. Porque esse bolo vai para longe. E aí eu me senti mais segura é, fazendo a blindagem aí do bolo. E também tava muito quente. Então eu decidi fazer uma blindagem aí pra não correr riscos, né? E, e foi isso, tá? Fiz a blindagem, caprichei na blindagem. Para ficar aí, é, como eu falei, né para não ter nenhum problema. Já peço para vocês, gente, que vocês ainda não são inscritos aqui no canal, convido mais uma vez para vocês se inscreverem e dá o like aí no nosso vídeo. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, de decoração, de bolo, enfim, de, de confeitaria, já dá o joinha aí, clica no gostei que vai ajudar, ajudar muito na divulgação aqui do canal. Esse bolo, o tema dele é, é silhueta feminina é aquela boneca, né, que a gente coloca em cima do bolo e aí a gente vai complementando é, o vestido com as rosetas, né? Esse bolo é um bolo assim que eu nunca fiz, né? Foi a primeira vez que eu fiz, então gostei muito do resultado e né, fiquei muito ansiosa para fazer, tava muito animada. E vocês vão ver o resultado já já. Ficou super bonitinho, super legal, super delicado. Foi um bolo grande, né? Um bolo de 25 por não, não foi nem 10 de altura, gente. Eu acho que ele foi 12 centímetros, porque ele ficou bem alto. Tá? Esse bolo ele ia servir para 40 pessoas. Então eu caprichei na altura para ele ficar bem alto. para servir tranquilamente aí as 40 pessoas. Tá? As 40 fatias, né? E é isso, gente. Eu fiz aí a pré-camada também com, com o chantilly. E vou agora. É... Colocando chantilly, né, em todo o bolo aí, para eu começar a fazer o trabalho aí de decoração, tá? Eu alisei nas laterais, né, tendo aquele cuidado grande, porque é, se vocês já viram bolos assim, né, com esse tipo de decoração, vai ficar uma boa parte aí da lateral aí aparecendo, então a gente tem que caprichar aí também no na lateralzinha aí, tá? Nesse alisamento. Tô usando aí meu raspador de chocolate. Né? Ele me ajuda muito aí na, no alisamento, eu gosto muito de trabalhar com raspador, mas tem é, vários alisadores aí é, no mercado, mas eu particularmente eu gosto muito de trabalhar, de alisar com, com esse tipo de material, que é o raspador de chocolate, tá? Tô cuidando aí também é, das quinas, lembrando que aí em cima eu não coloquei chantilly, porque eu vou fazer o trabalho com as rosetas, né? Então eu não eu decidi não colocar muito chantilly em cima até porque ia ficar um trabalho com muito chantilly e o chantilly, é, mesmo ele sendo chantininho ser muito saboroso, a gente tem que equilibrar para também não ficar um trabalho né, com muito chantilly. Né? Eu particularmente eu tenho todo esse cuidado para quando eu chegar no cliente o cliente não ficar surpreso, poxa só tem chantilly nesse bolo, né? Então eu, eu, eu gosto muito de tomar esse cuidado, tá? E aí, gente, não tem segredo. Bico com m da Wilton, da Mago também dá super certo. É, qualquer marca, gente, assim, é o que eu já falei aqui alguma vez. Eu falei aqui uma vez. É, o Bico m eles não são iguais, assim. Pelo menos eu tenho o da Mago em casa e tenho o da Wilton. E eu vejo uma pequena diferença, porém. Eles não, ele não, nenhum dos dois deixa é, a desejar, assim, eles fazem o mesmo tipo de acabamento, o mesmo tipo de trabalho. Então, assim, tanto o da Mago quanto o da Wilton, tudo ok, assim, recomendo, acho os dois lindos. O da Wilton, particularmente, eu acho mais bonito, mas o, o da Mago também eu uso e fica lindo também, tá? E aí, o que eu fiz, gente? Eu já coloquei aí, né? Fiz o, o trabalho todo aí em cima. E agora eu vou tendo. tô tendo aquele cuidado, né? De fazer aí a saia, né? Aí nas laterais. Eu ia fazer o início da saia aí na frente, né? É, desse lado direito aí da, que vocês estão vendo. Mas aí eu achei que, ia, que não ia aparecer muito a lateral. Eu queria que aparecesse um pouco a lateral eu acabei a exagerando aí nas rosetas aí na frente né no, no caso do lado do lado de trás que está agora e aí eu resolvi fazer essa parte agora que vocês estão vendo aí de pertinho fazer essa parte da frente do bolo na verdade não é frente né é o lado porque como a boneca vai ficar de lado né no caso o Topper vai ficar ela vai ficar olhando para o lado e não para frente então eu tô trabalhando aí agora a parte de trás, tá? Essa parte aí a parte de trás. E eu vou mostrar para vocês a parte da frente. Agora a parte da frente tá lá atrás. Aí eu tô preenchendo as rosetas, né? O modelo que ela me mandou foi assim, tá? Toda essa parte de roseta e somente a parte da, da, do lado, né, no caso, onde vai ficar a boneca somente aquela parte ali sem as rosetas. Então eu fiz exatamente como a cliente me pediu. Vocês podem trabalhar aí com as rosetas aí ou preencher praticamente todo o bolo ou somente uma parte. Isso aí é a critério, eu dei uma pesquisada, cada um trabalha de um jeito. Mas como a cliente me mandou dessa forma, né? Com praticamente todo o bolo coberto, eu fiz como a cliente queria, tá? E aí, eu tô colocando aí as pérolas comestíveis. Tem vídeo aqui no canal ensinando como é que eu trabalho aí com as pérolas. E tô preenchendo aí, tô colocando assim, aleatório, não tô também não tô colocando é, exatamente todos aí dentro de cada roseta, tá bom? E olha aí como é que ficou o resultado, tá vendo? Ela ficou aí pro lado. E olha que lindo resultado, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo e até a próxima. Tchau, tchau!